E aí pessoal, sejam todos bem-vindos a mais uma notícia bombástica. Com crises no casamento e devendo muito, André Surak pede dinheiro aos fãs. Vejam só: ex-modelo Andressa Surak deu o que falar na última quinta-feira através de sua conta no Instagram. A loira confessou que estava passando por uma crise em seu relacionamento com o marido devido a problemas financeiros após gastar demais. Andressa, que é casada com Tiago Lopes, diz que exagerou nas compras no cartão de crédito e novamente se manifestou em seu perfil, aonde conta com mais de 2 milhões de seguidores para fazer um apelo aos fãs. A influenciadora que passou vários anos trabalhando como modelo publicitária pediu que seus seguidores lhe fizessem doações em dinheiro para que ela conseguisse quitar uma fatura estourada no cartão de crédito. E a mensagem era mais ou menos assim: "Quem puder e quiser me ajudar a pagar essa fatura do meu cartão esse mês", disse Andressa. Ainda na rede social, a influenciadora também acrescentou que o número de sua chave Pix para que os seus seguidores fizessem a doação. Fosse divulgada e acabou falando em redes sociais. Andressa, que deixou de trabalhar para se dedicar-se completamente à família. Mãe de Arthur, que mora com ela, e Tiago Lopes, a famosa, está à espera do segundo herdeiro, a quem deverá dar o nome de Leon. Após solicitar o dinheiro, alguns fãs aconselharam Andressa a pedir dinheiro ao filho, mas ela se recusou. Bom, a influência vem relatando diariamente no Instagram as fases de sua gravidez. Ela conta que tem se sentido muito enjoada e outros sintomas da gestação. A ex modelo ainda desabafa sobre o transtorno de borderline, doença para a qual toma remédios controlados. Em uma publicação, ela conta que chegou a pensar em se internar em uma clínica psiquiatra. Olha aí, galerinha, o que você acha da atitude dela de pedir dinheiro nas redes sociais? Ela quer é uma ex mês bombom. Deixa aí o seu comentário. Sou o Washington Lisboa, espero vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal.